Por que a pressa? A sacanagem não está aqui. Ela vai ler a história da Cinderela. Pom, pom. Cinderela e o príncipe viveram felizes para sempre. Acabou. Nós perdemos? Podia ler uma outra? Sinto muito, Tatá, mas este é o único livro da Cinderela que existe. É, Tatá, você ouviu bem. Acabou. É o fim. E se a gente escrevesse um outro livro? A gente inventa as histórias e faz os desenhos. Que ideia excelente. Não, espera um pouco. Quem vai querer ler um livro escrito por ratos? A Cinderela leria. E se vocês o fizessem, sei que ela adoraria. Mas não sabemos como fazer um livro. Ah, não se preocupe, querido. Acho que posso ajudar. Salagadula, mexe cabula, bibi de bob de bu. Junte isso tudo e teremos então bibi de bob de bu. Pois, para começar, precisam usar os lápis de azul. Faremos um livro legal pra Chuchu. Bibi de bob de bu. É isso aí, é só colorir. Mas o que irão escrever? Vão lembrar ou mesmo inventar uma história para ler. Quem? Nós? Não, não. Não sabemos nenhuma história boa. Peraí, peraí. Que tal? O primeiro dia no castelo. Ah, é. Essa é boa. Adoraria ouvir essa história. Foi logo depois de Cinderela e o príncipe se casarem. Os ratinhos se mudaram para o grande castelo. Nós estávamos muito bem, aproveitando e nos divertindo pra valer. A Cinderela voltou! Oh, céus, eles chegaram! Eles chegaram! Eles chegaram! Chegamos! Bem-vindo ao lar. Ainda não acredito que vou morar no castelo. Tenho certeza de que não é um sonho. Agora você é uma princesa. Princesa Cinderela. Ela não vai saber nada sobre como ser uma princesa. Acabou de voltar da lua de mel. Será tarefa sua preparar a moça. Majestade, estou honrado. Você não, idiota! Prudência! Claro que não é você. Ele quer o serviço bem feito logo de saída. O banquete real será a responsabilidade da Cinderela agora. O banquete real? Irá ensiná-la tudo o que precisa saber. Mas, senhor, ela não vai saber preparar um banquete real. Eu não sei como preparar um banquete real. Ora, pelo menos posso passar da meia-noite. Perfeito. E eu estarei bem ao seu lado. Eu tenho que ir agora. Pai, eu não posso abandonar a minha princesa. Não com um banquete real daqui a 2 dias. Bobagem! Temos assuntos de Estado importantes para resolver. Assuntos de Estado importantes. Mas, pai, ela não teve tempo para se preparar. Ela nunca foi princesa antes. Ouso dizer, majestade. O senhor é muito exigente com seus banquetes. Oh, é pedir demais da pobre moça. Bobagem! Majestade, eu posso cuidar dos preparativos como sempre faço. Mostre a ela o que fazer. Temos uma princesa agora. É função dela cuidar do banquete e função do rei garantir isso. Sim, majestade. Agora vamos. Obrigado. Desculpe por eu precisar correr. Não se preocupe, eu vou ficar bem. Sei que vai me surpreender com uma festa maravilhosa. Só espero que não fique surpreso demais. Jack, Tata, Mary, olá, amigos. Bruno,
Olha, olha, grande cadeia pra princesa Cinderela. Minha nossa. Grande castelo também. Não se preocupe, Cinderela. Estamos aqui para ajudar. Muito obrigada, Jack. Amanhã temos um grande dia de trabalho. Ah, por aqui, amiguinhos. Bom dia, Alteza. Alteza! Prontos para café? Que tal uma omelete de queijo? A princesa sumiu! Você! Você, moça, viu a princesa? Ah, bom dia, Prudência. Ah, eu pensei... Ah, mas essas roupas horríveis... Bem, eu não a reconheci. Alteza, permita-me apresentar suas amas, Beatriz e Daphne. Muito prazer. Chegaram bem na hora do café. Café? Com torrada e geleia? Alteza, uma princesa nunca prepara suas próprias refeições. Não é assim que é feito aqui. Há regras sobre o café da manhã? É claro que há regras, Alteza. Mas certamente não é culpa sua não saber as tradições do castelo. Isso é que o rei espera que eu lhe ensine. Tenho certeza de que aprenderei rápido. Uhum. Venha, não temos tempo para conversa. Apenas faça o que eu digo e tudo ficará bem. O rei ficaria horrorizado de ver a anfitriã do banquete real vestida como uma empregada. Uma princesa deve se vestir como a realeza. Terei que usar isto sempre? É claro que não, Alteza. Vai precisar de algo muito mais formal para o jantar. Não posso usar um de meus vestidos? Oh, muito engraçado, Alteza. Mas isso é impossível. O dia está tão lindo. Por que não abrimos as cortinas? Não. Essas cortinas nunca são abertas. E certamente não por uma princesa. Definitivamente é impossível. Os duques e os viscondes sentam mais perto do rei, a menos que haja um marquês presente. Não seria ótimo se as pessoas pudessem sentar onde quisessem? Ah, não. Nunca se senta um duque acima de um marquês ou abaixo de um barão. Qual a cor certa, Alteza? Creme ou linho? Ah, que tal linho? Santo Deus, não. Creme. Mas não há diferença alguma. Oh, nossa. Tanto para aprender em tão pouco tempo. No banquete... Como sempre, o menu real deve consistir de um rosbife mal passado, sopa de cebola, purê de batatas com ervas, baguetes recém-assadas e as melhores trufas do reino. E, para a sobremesa, ameixas cozidas da Noruega. Ameixas? Para a sobremesa? É o que o rei espera. É uma tradição que nunca foi quebrada. Depois, eu gosto delas. Sua Alteza deve parar aqui para cumprimentar os convidados. Lembre-se, curvar-se para a realeza e acenar para os nobres. Isso eu posso fazer direito. Cinderela! Aqui, Cinderela! Meus amigos! Olá! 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 Que bom ver vocês. Esperem só um minuto. Abre os portões! Não! Estes portões só são abertos para visitantes reais. Deve-se lembrar das regras. Plebeus não são permitidos no palácio. Isso é impossível. O que se espera é que se aprenda a dançar com graça. Estou tentando, eu... Só preciso de um pouco mais de prática. Tem que ser perfeito. É a dança preferida do rei. Não,
Alteza. Tem que ser mais lento e mais formal. Alteza, casca de ovo ou osso? Casca de ovo? Osso! Agora, quem se senta perto do conde? O duque. O marquês. Ouro ou prata? Pra quê? Barão ou visconde? Quem? Chá inglês ou de jasmim? Eu não sei. Cozido ou assado? Peixe ou caça? Cabelo sentada. Cabelo bem comprido. Alteza! Alteza, a dança é melhor executada quando de pé. Isto é um desastre. Pobre Cinderela, por favor, não chore. Cinderela triste, os ratinhos tristes. Ah, Jaque, o que é que eu vou fazer? Sou um fracasso total como princesa. Por que que eu não consigo aprender? Ah, olhe só para mim. A Cinderela não parece a Cinderela. Você tem razão. Alguma coisa não está certa aqui. É, como caneixas cozidas. Exatamente, Tatá. E por que o palácio tem que ser tão escuro? E aquela dança horrível e as cores sem graça que parecem todas iguais. E as ameixas cozidas? E principalmente as regras sobre manter plebeus fora do palácio. Eu era uma serva quando o príncipe casou comigo. E ele me ama pelo que eu sou. Estou tentando obedecer as regras de outra pessoa sobre quem eu devo ser. Como devo me vestir? Como devo usar meu cabelo? Ah... Eu posso fazer isso. Só tenho que parar de tentar ser outra pessoa. O que ela vai fazer, Jack? Tatá? Vou preparar este banquete do meu jeito. Eu não quero ter mil regras pra obedecer. Abra os portões. Eu quero só seguir o meu caminho e viver. O seu coração você deve ouvir. Sempre em frente, então você vai conseguir. Obrigado. Alteza, o rei não aprovaria. Deveria estar convidando duques e condes, só aristocratas. Irei convidá-los, junto com todos os meus amigos da vila. Obrigado. Alteza, eu devo alertá-la contra isso. Não é dessa maneira que as coisas funcionam. Talvez tenha chegado a hora de tentarmos algo novo. Alcance o céu, se deixar de sonhar. No seu coração, você pode. Esta festa precisa de uma pequena ajuda. Começando pela sobremesa. Sem ameixas! Jack, Jack, adora chocolate! Pudim de chocolate. Isso sim parece muito bom. Isso é impossível! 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 O mundo não para, nem vai te esperar. Vivo teus sonhos, encontre um lugar onde o seu coração pra sempre brilhar. Alteza, areia ou marfim? De que cor você gosta? Rosa. Perfeito. Ainda tem alguma coisa faltando. Assim é bem melhor. O que dirá o rei? Sei que estou arriscando, mas tenho que fazer do meu jeito. Bem, Alteza, realmente espero que saiba o que está fazendo. Eles chegaram, Cinderela! Eles chegaram!
demais para voltar atrás. Vi tão linda assim, querida. Oh, obrigada. O rei acabou de chegar. O que é que está havendo aqui? Majestade. Quem abriu essas cortinas? É tudo ideia da princesa Cinderela. Oh, mas que lua tão linda. Eu tentei ensinar a ela, senhor. Plebeus, no palácio. Ela simplesmente recusou se ouvir. Oh, olá, Giuseppe. É um escândalo. Majestade, eu posso explicar. O que é isto? É a sobremesa, senhor. Sem ameixas para a sobremesa. Simplesmente um ultraje. Chocolate, meu favorito. Mas o que houve com a música? Todos dançando. Sempre disse que nós precisávamos de novas tradições por aqui. Vamos lá, Prudência. Está perdendo a festa. Eu perdi alguma coisa? Surpresa. Esplêndido trabalho, esplêndido. É a princesa que merece seus elogios, senhor. Eu estou honrada de estar servindo a sua alteza. Acho que vamos ser grandes amigas. Disse a meu filho que ele havia escolhido muito bem. Você é um talento nato. Outra dança. Que bom que faz as coisas da sua maneira. Um dia serei uma boa princesa. Estou achando que esse dia é hoje. Bem, a Cinderela realmente transformou as coisas, não é? Chega de cabelão. Ou ameixas. Eu não consigo. Deixa-me te ajudar. Cuidado! Eu não gosto desse negócio de mágica. Lembra o que aconteceu na última vez? Essa é uma história que deveríamos contar. É, essa é boa. Não. História muito, muito chata. Ninguém quer ouvir essa história. Tudo bem, vamos ouvir. Bem, com certeza foi um desejo em comum, Jaque, querido. Mas as coisas não saíram bem do jeito que você imaginava. O que estamos fazendo no jardim, Jack? Tata não tomou café ainda. Tata, vamos pegar flores para a Cinderela. Pra quê? Porque agora a gente não tem mais chance de fazer nada pra Cinderela. Ah, claro que temos. Como o quê? Vejamos. Viu? A Cinderela não precisa dos gatinhos. Ela tem muita gente pra ajudar. Bom, eu quero levar um belo buquê de flores para ela. Já chega! Tem que pensar grande, Tata.
flores, Alteza. Obrigada. Ah, são ainda mais lindas que as de ontem. Aqui está a lista dos preparativos que faltam para o festival amanhã. Ah, realmente damos muitas festas por aqui, não é? Oh, essa não é uma mera festa, Alteza. É o festival da primavera. Ah, bom dia, amiguinhos. O que vocês têm aí? Pra você. Mas são muito pequenas. São lindas. Que gentileza. Obrigada. Alteza, o comitê do festival está na biblioteca aguardando suas instruções. E o banho está na área, esperando por você. Até logo, amigos. Bom dia, Jack. Olá, Mary. Pelo casar, eu fiz pra você. Quer experimentar? Oh, muito bonito. A Cinderela esqueceu a lista da festa. Jack vai ajudar. Levar a lista pra Cinderela. Primavera para o verão. Genial! Porque eu mesmo não pensei nisso. Muito bem! Mas aí acho que não seria mais um festival de primavera. Ah, sim, sim! É mesmo, claro que não. Oh. É verdade, Alfredo. Delícia. Talvez este ano não devêssemos convidar as crianças. Elas sempre são muito bagunças. Sem crianças. Brilhante ideia! Mas o festival é para as crianças. É uma incoerência ainda mais brilhante. Oh, é verdade. Derrubei meu guardanapo. Muito bem, faremos mais passeios. Eu adoro passeios. Socorro! Jack, você está bem? Não ajudei a Cinderela. Só fiz confusão. Sinto muito, Jack. Tenho uma ideia. Eu estou indo até a feira. Por que não vem comigo? Podia me ajudar muito. Ajudar? Zag, zag! Encontre-me no estábulo em 10 minutos. Tudo bem! Opa! Eu não sei se a Cinderela vai me encontrar aqui embaixo. Alteza, o seu acompanhante a espera lá fora. Obrigada. Jack! Que pena. Acho que não pode vir. Ah, não! Senhor, este é o freio de que precisava. Não está feliz do jeito que é. Só quem é grande ajuda a Cinderela. E eu quero ser grande. Não, eu quero ser humano. Humano? Minha nossa. Mas, Jack, você sempre ajudou a Cinderela do jeito que é. A Cinderela é uma princesa agora. Não tem tempo para ratos. Ninguém gosta de ratos.
Então, é o que você acha? Apoio de gato e de cavalo e da moça grandona. Os humanos são maiores. E quanto maior, melhor. Se realmente se sente assim, talvez seja melhor eu conceder seu pedido. Bibidi, Bobidi, O sol brilhando, vou cantando. Ah, como é gostoso viver. Olha só, chega, humanos, como vai? Ventos sopram, sinos tocam. E o luar no anoitecer. Zack, eu sou humano mesmo. Sinta o ar, vejo o mar. Deixe a emoção deste dia invadir seu coração. Já chegou a hora da chuva ir embora e o céu azul chegar. Sorri assim, que o sol enfim de novo vai brilhar. Eu adoro a vista daqui. Vai sentir, descobrir, seja onde for. O mundo é melhor pra quem vive a vida com amor. Lá está ela. O que eu vou dizer? Princesa Cinderela, sou eu, Jack. Olha só, eu sou humano agora. Agora eu sou humano. Vai sentir, descobrir, seja onde for. O mundo é melhor pra quem vive a vida com eu. Amor. Caro senhor, senhora. Eu sou um. Oh, senhor um, não é hora. Prazer em conhecê-lo. Ah, é um prazer retorcê-lo também, senhor. Está bem, senhor um? Sim, sim, eu. Sim, hein? Isso seria belga? O quê? Não, não. Não, é claro, não tem sotaque. Eu sinto muito pela bagunça. Aqui, deixe-me ajudá-lo. Não, não, é por isso que eu estou aqui, para ajudar você. Eu... O comitê o mandou. Ah, está aqui para ajudar no Festival da Primavera? Holandês? Não, quer dizer, sim, mas eu estou... Atrasado. Alteza, é tarde. Estão à nossa espera no palácio. Vamos voltar juntos a cavalo? Quer que eu ande a cavalo? Senhor Lu... Já cavalgou antes? Não! Senhor Um! Senhor Um! Ah, aí está. Ah, flores de pessegueiro. Que gentileza, são lindas. Obrigada. Ah, Alteza, aí está. O alfaiate está totalmente alterado. O cozinheiro entrou em crise. O treinador de animais está perplexo. E todos perguntam pela senhora. Poderia, por favor, achar um vaso para elas? Eu já volto. Obrigada, senhor Um. Está ajudando muito. Ah. Perfeito! Ajudar a Cinderela com as flores. Eu não deveria ter medo de gatos! Eu sou humano agora, maior que um gato! Mas eu ainda tenho medo de gatos! Ótimo! Achou um vaso. É um prazer ajudar. Eu queria dizer... Alteza, a Condessa Legrand espera na sala de jantar. Poderia lhe fazer companhia enquanto não chego? Não sou um homem agora. Anda! Anda! Seu herói! Você me salvou! Bem, acho que já encontramos o casal para liderar a primeira dança. É melhor nos aprontarmos. Eu lhe mandarei um valete, senhor. Nos vemos no festival. Sou eu. Jack, está tudo bem, querido? Ah, sim, está ótimo, tudo muito bem. Bem, acho que você deu um sustinho nos seus amigos.
Vocês fugiram de mim. Até a Mary. Ah, com certeza não sente saudade de ser um rato. Ah, não. Eu acho que não. Não está feliz sendo humano? Estou. Só não é tão fácil quanto eu pensava. Mas eu sei que vou conseguir. Senhor um? Sua Alteza Cinderela está à sua procura. As festividades da noite já começaram. Zag, zag! Zag? Zag, zag, hein? Creio que não conheço essa expressão, senhor. Ah, significa... é francês. Ah, francês, é? Bem, isso explica tudo. Senhoras e senhores, que comece o Festival da Primavera. Vamos comer a minha roda gigante. Ali, vamos lá. Um elefante! Vamos! Eu adoro elefantes! Mas tá, eu... Vamos! Fazendo um círculo! Pra cima e pra baixo! Em círculo como uma roda gigante! tem certeza de que Jack Jack está aqui, Mary? Tem que estar, papá! Vamos procurar! Senhor Um, está se divertindo? Peggy, tem uma coisa que eu... Não está cochichando sobre mim, está? Creio que prometi a primeira dança a vocês dois. Que paquiderme mais grandioso! Que dançarino adorável! Minha nossa! Eu sou gatinho! Mas que gracinha! Pronto para a próxima dança? Chance de ajudar. O que que eu posso fazer? Um elefante, o que acha que poderia parar? Eu não sei. Talvez um rato. Os elefantes não têm medo de ratos. Você é um homem ou um rato? Eu sou um rato! Como é que é mesmo? Posso ver o meu castelo? Eu acho que é certas coisas que só um rato pode fazer. Senhor Um, venha, docinho, vamos procurar seu dono. Oh, você não é a coisinha mais linda que eu já vi. Mary, eu sinto saudade de você. Você é um herói. Jack, salvou a festa. Sempre posso contar com você. Está sempre lá quando eu preciso. Estou? É claro que está. Eu também!
É? Chega de mágica pro Jack Jack. Adotiva de Cinderela? Essa Anastácia? É! Essa é uma história de bagunça! Não! É uma história de amor! Já. O baile da Cinderela é amanhã. Então prestem atenção. Todos os nobres solteiros do reino estarão lá. Se querem encontrar um marido, têm que aproveitar ao máximo a oportunidade. Eu não vou deixar que me decepcionem. De novo. Sim, mãe. Drizella, ajeite esses cachos. Anastácia, ponha mais cor no rosto. A aparência perfeita é a única forma de se atrair um verdadeiro cavalheiro. Vamos arrumar homens de riqueza e nobreza. Talvez um conde. Ou um duque. Exatamente. Venham comigo. Precisamos de vestidos novos para vocês. E sapatos novos. E joias. Quanto mais chique, melhor. Lúcifer, venha. Lúcifer! Bom dia, Cinderela. Por que está vestida assim? Vou ao mercado disfarçada para que ninguém me reconheça. Quero surpreender o príncipe com uma guirlanda de flores. Querem vir comigo? Vamos! Oba, vamos lá! Tá, vai sim! Se vocês derem estas flores um para o outro, sempre ficarão juntos. Não precisa de uma guirlanda de rosas para o baile? Com certeza vai ganhar seu coração. Anastácia, o que está fazendo? Nada. Eu estou indo. Cheiro tão bom. Gostaria de um? Ah, cuidado. Estão quentes. Anastácia, eu acho que não. Tudo aqui é muito inferior. Dá pra construir uma casa com essas pedras. Vem, Anastácia. Não deve dirigir a palavra a esse padeiro. Eu a proíbo. Está bem, mãe. Eles deram aquele olhar. Um olhar que eu conheço bem. Dinjão! Tá muito engraçado. Acho que estão apaixonados. Anastácia, apaixonada? Isso é loucura, Cinderela. Parem vocês dois. Todos podem se apaixonar. Ah, todos, menos Anastácia.
Talvez ela só precise de ajuda. É? Muita ajuda? Bem, eu também tive muita ajuda, não lembra? Temos que descobrir como fazê-los se encontrar de novo. Já sei! Vamos atrair os dois para a praça. Vamos fazer o seguinte. Os passarinhos pegam o chapéu dela e vocês chamam a atenção do padeiro. Trazemos elas fácil até aqui e fazemos com que o padeiro saia para que se encontrem em frente à padaria. Isso, Tatá. Nunca vão saber como aconteceu. Ei! Pronto, pessoal. Chamem sua atenção. E lembrem-se, sejam naturais. Ratos, as minhas baguetes. A senhorita está bem? Eu? Ah, não! Anastácia? O que está fazendo aqui? Vestida assim, está parecendo uma empregada. Não sou eu que estou com o ovo na cara. Eu vi você lá na padaria. Ele deve achar que eu sou... Ele viu que foi um acidente. Não desista tão rápido. Como pode saber? Você é linda. Sempre foi fácil para você. Fácil? Não é bem assim que eu me lembro. Anastácia, você precisa de ajuda. Só isso. Se eu não fosse tão desajeitada... Olha, por que não vamos ao castelo? Limpamos você e reunimos os dois. Mas a mamãe me proibiu. Ela acha que ele é inferior a mim. Ela está errada. O padeiro é ótimo. E cozinha também. Se Lúcifer prometer parar de perseguir ratinhos. Feito? Pronto, 9 em folha. Não pare agora. A mamãe diz que a aparência conta pra tudo. Bem, é claro que quer ficar bonita. Mas isso não é o mais importante. Tá, tá, tá. Mas o que eu preciso é de um novo visual. Quero ficar linda demais, aparecer. Chamar atenção como o luar e o amanhecer. Você me gira no ar, me faz tremer, me faz sonhar. Que sensação na multidão, me tira a respiração. Vamos pegar o tom e pintar, fazer a mão. Um belo vestido e no peito mais lindo cordão. Você pode ter beleza e poder, muita sofisticação. Mas não importa.
gato idiota. Lembre-se, é mais fácil pegar moscas com mel do que com vinagre. O que significa? Quem quer pegar moscas? Significa que a melhor forma de impressionar o padeiro é ser simpática com ele. E como eu faço isso? Podia começar com um sorriso. Melhor arrumar um colar maior. Vamos. Eu também faço o bebê chorar. Vejamos. Ele não vai poder resistir. Você acha? Mas e se a mamãe me pegar? Ela mandou nunca mais eu falar com ele. Talvez seja a hora de parar de seguir as ordens de outra pessoa para seguir o seu coração. É muito tarde. Eu tenho que ir. Mas e o padeiro? Posso levá-la até a padaria. Te encontro no mercado amanhã ao meio-dia? Não posso esperar. Espero perto do carro das maçãs. Acha que ela vai gostar? Ah, são lindas. Ela vai adorá-las. Thank you.
Não olhe para mim. Eu estou horrível. Espere, por favor. A me desafiar. Foi proibida de falar com este homem. Ah, olha pra ela. É um desastre. Vamos virar motivo de chacota em toda a cidade. Já envergonhou a si mesma o suficiente com esta bobagem, criança. Você sabe que eu só desejo o melhor para você. Você merece mais. Venha comigo. Não, mamãe. Está errada. Ele é doce. Ela é maravilhosa. Ele é romântico. E nós dois vamos ao baile juntos. Oh! Grisela, venha comigo. Grisela! Para mostrar para Cinderela? Olha! Está lá! Vamos lá! Salagadula, beijo da bola, bibidi bobidibu. Junte isso tudo e dê um bolão, bibidi bobidibu. Salagadula, beijo da bola, bibidi bobidibu. Isso na gente acredite ou não, bibidi bobidibu. A salagadula é, quem eu entender seu bu. Mas a mágica se faz dizendo bibidi bobidibu. Não gostariam de ler comigo, gostariam? Olhem, estamos todos aqui. E estas são nossas histórias. Era uma vez um grande castelo. E neste castelo vivia um príncipe e uma princesa. Yeah.